E enfim, a promoção do 11 do 11 vai começar. Já estamos no aquecimento a melhor época para você comprar o seu produto direto da China no AliExpress. Já está próximo de acontecer, então vou mostrar para vocês nesse vídeo aqui vários cupons de desconto, inclusive cupons personalizados aqui do canal e várias outras formas de você comprar ainda mais barato, utilizando, claro, a plataforma do AliExpress, a melhor plataforma para você importar o seu produto diretamente da China. Gostou do vídeo? Então já deixa seu like, compartilha esse vídeo aí para todo mundo e o melhor, gente, nosso grupo do Telegram enfim saiu e eu vou contar para vocês aí no decorrer do vídeo. Então, já para começar o nosso vídeo, contar a novidade: nosso grupo no Telegram já foi criado, gente. Vocês já vão poder entrar no grupo. Eu vou deixar os links aqui na descrição do vídeo. Vai ter o canal, que é onde eu vou utilizar para postar os cupons, é, códigos promocionais, promoções, bastidores aqui também dos nossos vídeos. Eu vou postar lá e automaticamente já vai para o um grupo, que é onde é lá que vocês vão poder conversar, tirar suas dúvidas um com o outro. Se tiver uma dúvida, o outro vai poder responder você. E também. Todos os cupons, códigos promocionais e tudo mais, vai também automaticamente para esse grupo. Vai ter algumas regrinhas que é bem básica, só vocês lerem lá para a gente tentar manter a organização. Eu sei que é muito difícil, vai ter muita gente entrando. É, então esse grupo é para vocês mesmos se ajudar, gente. Já fazia um bom tempo que eu vinha prometendo criar esse grupo. Não tinha criado aí por falta de tempo, a correria, estava de reforma na casa, mudança, mas enfim, saiu. Esse grupo é para vocês, para vocês se ajudarem mesmo. Espero que o pessoal se comprometa mesmo em trocar informações e tudo mais lá. Esse grupo é especialmente para vocês aqui do nosso canal. Então, dito isso, só entrar através dos links que vai estar na descrição desse vídeo. E agora vamos falar sobre a promoção 11 do 11. Galera, este ano a promoção vai durar apenas dois dias. Vai começar no dia 11 do 11, a partir das 5 horas da manhã, e vai até o dia 13, às 5 horas da manhã também, às 4 horas e 59 minutos, para ser mais exato. Então serão dois dias de promoções incríveis, vários cupons de desconto. Também eu vou deixar na descrição do vídeo, galera, vários cupons de desconto, vai ter cupom personalizado aqui do nosso canal, vai ter cupom reserva e para você também aí que vai entrar nos nossos grupos no Telegram, entra lá porque assim que for saindo outros cupons, eu já vou disponibilizar lá. Então se você tiver acesso já ao nosso grupo, vai receber as informações primeiramente, porque assim que atualizar novos cupons, Vamos postar no nosso grupo no Telegram. Então, muito importante que você entre no nosso grupo. Se você ainda não tem o aplicativo baixado no seu celular, basta baixar o aplicativo do Telegram é como se fosse o WhatsApp e aí clica no link para entrar. Lá você vai receber todas as informações. Sabemos que os cupons de desconto, principalmente o de valores maiores, se esgotam rápido, galera. Então, se você está já pensando em comprar um aparelho celular utilizando aquele cupom maior, compra assim que começar a promoção, galera, porque vai ter muitas pessoas usando esses cupons e esses cupons são limitados, gente. Atingir o limite lá do cupom, ele já esgota e vamos ter que aguardar o AliExpress liberar mais outros cupons ou até adicionar saldo em cima desses cupons para vocês utilizarem novamente. Então é muito importante, entre no nosso grupo do Telegram para você ficar atualizado referente aos cupons de desconto aí da promoção 11 do 11 e o legal, galera, é que se você tá afim de comprar o seu aparelho lá tanto para revender quanto para uso pessoal é, à medida que vai chegando o 11 do 11, vai ter uma grande demanda de pedidos na plataforma. Então, é referente aí a novembro, dezembro, vai ter muitas encomendas chegando na Receita Federal, o que faz com que muitos aparelhos passem sem taxação. Eu lembro que o ano passado eu tive vários produtos aí liberados sem taxa, porque a grande quantidade de produto que chega na Receita Federal, eles não conseguem é, fazer a fiscalização de todos. Então, é sua grande chance aí de você ter o seu aparelho aí celular também, liberado sem taxa, então aumenta bastante essas possibilidades. Então aproveita também para comprar para ter a sua chance maior de seu celular não ser taxado. Mas lembre-se, gente, isso não é nenhuma garantia, mas sim uma possibilidade aí que tem do seu produto ser liberado sem taxação. Falo isso porque já ocorreu ano passado comigo e também no ano de 2019. Isso realmente é verdade. Mas não é apenas cupons de desconto e você vai poder aproveitar durante o 11 do 11, os produtos mais baratos. Tem várias formas de você comprar seu produto ainda mais barato. Que eu vou mostrar agora na tela do meu celular, tem vários benefícios aí durante a promoção 11 do 11. Vem comigo. Então, como vocês já podem ver, galera, eu já estou aqui na página inicial do AliExpress. Vocês vejam que aqui tem a opção aqui acima, guia da promoção, galera. Aqui tem um resumo de tudo que tá rolando aí, que vai rolar durante a promoção do 11 do 11. Eu vou clicar nela aqui já para vocês verem aqui comigo, junto na imagem da tela do meu celular aí do lado. Vocês vejam aqui que tem várias promoções rolando, várias informações que você pode estar tá, é, contabilizando aqui para ver se realmente vai valer a pena para você. Vários produtos em promoção. É, vai ter cupom aqui que você vai poder ganhar. Recarregando o saldo na sua carteira Alipay. Então, eu vou mostrar para vocês aqui um resumo aqui no decorrer desse vídeo agora. Olha só, gente: aqui tem promoção de até 70% de desconto, 3 dólares off a cada 30 dólares gasto. Muito legal, porque essa promoção aqui você pode associar também os cupons de desconto. Você pode usar tanto essa promoção já ter esse, esse desconto, como também nesse desconto utilizar os cupons que vão estar disponíveis durante o 11 do 11. Então, aqui tem bastante informação, galera. Tem as promoções rolando aqui do 11 do 11, né? É, você vai poder utilizar aí o preço do 11 do 11, mais a porcentagem de desconto que muitas lojas vão dar, mais cupons ou código promocional. Você nunca vai conseguir usar o cupom com o código promocional, beleza? Aqui abaixo vocês podem ver que tem um, um resumo aqui das ofertas durante o 11 do 11. Eu vou clicar aqui para vocês verem. Olha só. Vou deixar tudo na descrição do vídeo, galera, para que vocês possam ver. Detalhe, certo, que tem uma promoção bem legal que é essa aqui, ó. 3 off três é, dólares off é, em desconto a partir de 30 dólares, 6 dólares off a partir de 60 dólares e 9 dólares off, que é de desconto a partir de 90 dólares. Então, essa promoção aqui é bem legal, gente, porque você vai poder comprar já com esse desconto e ainda associando os cupons que vão estar disponíveis. Que é bem legal, você vai poder usar os dois. Durante essa promoção aqui nessa categoria. Aqui também tem o é, cupom exclusivo durante o 11 do 11. Galera, isso aqui é bem legal, porque todos os dias, eu vou mostrar para vocês aqui, vou deixar o link também na descrição, todos os dias, a partir de 10 horas da manhã, seja rápido, 10 horas da manhã, entra nessa página aqui para você conseguir pegar os seus 50 reais de desconto em cupom. Em é pedidos que você for fazer acima de R$100, como vocês podem ver aqui, válidos do dia 11, a partir de 5 horas, no horário de Brasília, até o dia 13, às 4 horas e 59 minutos, horário também de Brasília. Então, todos os dias até o dia 10, você vai entrar nessa página aqui, às 10 horas, e vai tentar resgatar os seus R$50,00 de cupom de desconto. Muito legal isso aqui, porque é, se você não conseguir em um dia. Tem o outro dia para você tentar novamente. Outra forma que você vai conseguir economizar é ativando a sua carteira Alipay e fazendo a sua primeira recarga, que é o que eu vou mostrar para vocês aqui. Olha só, eu vou clicar aqui, gente. Se você fizer uma recarga no seu Alipay, na sua conta Alipay, é, a partir de 100 reais, você já vai ganhar 50 reais em pontos, galera. 5 mil pontos que dá correspondente aí a 50 reais. Você vai conseguir utilizar esses cupons também, esses pontos na sua compra, ou seja, você vai poder utilizar aquele cupom de desconto de 250 reais, vai poder utilizar junto com esse cupom de 250 reais, mais esses 5 mil pontos que vai dar 50 reais, mas para isso você tem que fazer o pagamento utilizando saldo na carteira ou via cartão de crédito parcelado em até 10 vezes, 12 vezes, cartão de crédito ou conta Alipay, você não vai conseguir usar esses pontos que é correspondente a 50 reais se você for pagar via boleto. Então atenção, fez uma recarga aqui no Alipay de R$100, você vai ganhar R$50 já em pontos para utilizar junto com os cupons de desconto. Então você vai poder comprar seu celular utilizando aí o cupom de R$250, claro, se o valor atingir. R$ é, 1.700 para você ter direito a esse cupom, mais R$ reais em pontos aqui, utilizando o seu saldo Alipay ou no seu cartão de crédito. Caso você utilize o seu saldo Alipay, galera, no 11 do 11, além de ter esses cupons de desconto, você vai ganhar ainda R$ reais em desconto se você utilizar o pagamento pelo Alipay. Ou seja, se você quer comprar, coloca o saldo aí que atinja o valor que você quer comprar, o seu aparelho lá, por exemplo, e quando você for fazer o pagamento, você vai conseguir usar. Todos esses benefícios aí atingindo até 310 reais em desconto na compra do seu produto. Então, se você quer juntar todas essas promoções, basta você fazer uma recarga aí na sua conta Alipay de 100 reais para ganhar esses 50. E caso você queira realmente comprar utilizando o saldo da carteira, você tem que colocar um valor suficiente para no dia da compra você conseguir fazer o pagamento utilizando todos esses benefícios, beleza? O link para você adicionar o saldo também vai estar aqui na descrição. Você pode usar o Pix para fazer a utilização aí do saldo da carteira, já cai instantaneamente na sua carteira Alipay. Também vai ter a opção da batalha ali galera, é uma batalha que você vai conseguir formar o seu grupo aí, a sua equipe e todos os dias tem algumas atividades para você realizar aí, à medida que você vai conseguindo completar essas atividades você vai ganhando pontos, que os pontos vão dar também desconto aí na compra no AliExpress. Lembrando que para utilizar os pontos, novamente você tem que ter saldo na carteira, é, para fazer o pagamento ou no cartão de crédito, beleza? Boleto, você não consegue utilizar os seus pontos. Tudo então, mais, galera. É isso aí o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se liguem, entra já no nosso grupo do Telegram para você ficar por dentro de tudo que vai acontecer durante o 11 do 11. Então, entra lá a partir de agora. Ficamos por aqui e aguardo, claro, todos vocês. Em um próximo vídeo. Fui!